se inscreva no canal de Universo, deixe o like e compartilhe os vídeos. Agora eu já tenho uma coisa, eu já vi acaba mentindo, Viciana. Mas que nem faz não. Eles tinham cianina que hoje a orelha de pau é cedo. É mentira, isso era ele, que é, isso, a fome dele é grande demais. Eu falei de orelha de pau não. Eu tava falando. Tu não me falou não, Flávio? Que a orelha de pau é cedo, se prepara, Dinha. Ana, mas tu acha que fala tem essa moral toda ou não? Moral o quê? De tudo, manda em tudo. Manda, ele não manda nem nada, nem nele. Ele disse, Dinha, tua sorte, que tu só tem uma sogra. Eu disse, não, eu só quero uma mesmo. E pra comer milho desse jeito. Mas não foi ele que plantou? Ei, ele disse, sabe, Maiana, mas tu como gosta de mim mesmo? Não, eu como, nem sou igual a ele, não. Flávio, vai acabar com a silagem, não? Vai, esse lado aqui é só pra nós. É ele que come, ele vai buscar. Do outro lado é pra silagem, viu? Isso. Aí, ele vai buscar ali. Eu digo, eu faço cuscuz, faço a janta. Aí eu vou pra ele. Quando eu chego, tá. Quando é aqui em cima do fogão, é no chão, mesmo de mim. E é, rapaz, oxe. Aí. Quem bota no fogo é ele. E ele fica dizendo, Dinha, tem uma coisa. Tua sogra vai comer o milho roçado todinho. Não vai dar tempo de fazer silagem, não. Eu prometo que ia se instruir. Mas se pode não, tem a silagem? Tem a azuleira, né, Flávio? É. Pronto, se o milho acabar, tem a silagem. Aí, gente, aí nós falando ontem. Aí nós falando ontem. Ei, aí, até Chique-Chique não gosta, né? É, Paulo. Não, Chique-Chique eu nunca comi, não. Mas Paulo já comeu uma vez. Mas tu tava dizendo que Chique-Chique era bom também? Que... É bom a batata. Ela tava. Que ela tava falando, né, Flávio? Que até analisar. E analisar direitinho pra comer o Chique-Chique, né? É. Também tem uma coisa, né? O jeito que tu come milho, tu chega naquele mato, não fica um Chique-Chique não, pra época de seca, viu? Que aquele... seca aqui pertinho, ela vai acabar não. Vi. Não começa comendo esse da seca que eu vou ter que tirar, que aquele furo os pés de nós, porque aquilo ali é uma poupança pra comer, pra os animais comer, numa época de seca grande, pra gente passar 7 anos sem chover, que nem passou, não foi? Foi 6, 7 anos, não foi? Que a gente filmava muito queimando Chique-Chique. Aí pronto, aí se ela adivinha na macambira, fala, não fica uma cabeça de macambira não, nem Chique-Chique. Mas assim, deixa ela comer, eu sei que ela já engordou, tá com o rosto redondo. É um povo famoso. Agora o machista já comeu todo, que deu uma caganeira, não foi, Flávio? Não, o outro deu caganeira em mim. Do machista naquele dia que tu me falou que tu botou uma lata no fogo de 20 litros. Que bicho mentiroso da mulher. Ei, tô agradecendo, eu não vi um pé do machista, eu dizendo a Flávia, né? Aí falou, também, meu amigo, um dia não vai ver, olha o rastro dela aqui. Mas não tem muito machista aqui, não. Mas quem ia buscar era ele, não era eu, não. Quem, eu dava fé de chegar aqui com machista. E eu não vi o machista esse ano. Tu viu ou não vi, não? Oxe, anda com o meu tudo. Vai, rapaz, tem condição, não. E já, gente, nós vamos buscar as ovelhas ali, né, Fá? Deixa esse negocinho pra lá, Ana pegar aí. Aqui, gente, olha. O curral aqui sem a cocheira, né, Fá? Fica grande, ó. Que a gente junta nos estrumos aqui, ó. Aqui vamos buscar as ovelhas de burrego novo, gente. Essa semana nasceu 2 ovelhas pariu de 2, foi, Flávio? Foi 3? Foi. 3? 3. 3 ovelhas pariu de 2. A outra tá onde, Flávio? A outra? A outra tá lá dentro do. Acha ela lá, ó. Lá dentro da palma. Acha ela. É. Essa aqui é uma pra enfermaria. Essa branca deu cria? Deu tudo, deu cria. Aqui, gente, só tá faltando é fazer um negócio. É. Separar os burregos, porque. Os burregos, gente, eles ficam mamando demais nas ovelhas. Aí quando nasce, os burregos não nascem muito grandes. Porque as ovelhas tomam aqui logo. Mas assim, é porque aquele burrego dopo não é grande mesmo não, né? Falar acostumado com o santo nem, né? É. Olha o dessa ovelha aqui. Aí nasceu, gente. No caso, foi 3 ovelhas pariu de 2, não foi? Foi. Aí teve essa aqui que pariu de 1 e a santa Inês, não foi? Foi. Aqui as burregadas aqui, ó. Nós vamos botar a de burrego de ovo na barraquinha amarela, né, Flávio? Mas eu acho que não vai caber tudo, não, viu, senhor? Então nós vamos ver como é que nós. É grande, os caras, pia. É muito burrego. Mas só da recebe aquelas dali vindo pra cá, porque não tem burrego novo também. É. Aí só fica aqui. É. Mais pouca ovelha. Mas pelo menos nessas duas, no caso, não. As duas paredes, as duas ovelhas. Porque esse burrego nasceu de ontem pra hoje. É. Né? Ô, vi! Aqui já bota as outras, aqui é a cobertura. Ah. Beijo aqui, Deus, pia. Já bota essa. Eita. Ah, rapaz, eu pensando que era pequeno, deitadinho. Pia. Esse nasceu hoje, não foi? Foi hoje, os pepinos. Pia.
Cadê? Mas tu botou o remédio de bicheira, Flávio? Já? Botei. E se der, se ela pegar hoje, amanhã tá o remédio. Aí deu de manhã, cria, foi? É esses aí mesmo, né? Aí, a zona amarela, é, Flávio? É, aqui é a enfermaria. É a maternidade, né? É a enfermaria. Eu e Vitor aqui, esperando o Flávio chegar, que foi buscar um resto de umas ovelhas. Demos uma geralzinha aqui. Ana já tinha varrido aqui, mas Flávio, aí eu vi deixar uma carroça. Mas tava meio pesada, mas... já é o leve. Amanhã disse que tinha fado só aquele ali. Foi só aquele pedacinho, depois o cabo limpo. E ela disse que tem uma dor nela. Aquilo é comendo meio demais, mas dá dor de barriga. Aí as ovelhas chegaram. Aí já falta rimar um bocado. Essa semana pariu 4. Deixa eu ver, 4. Não, pariu 5. 3 de 2 e 1 de. E 2 de 1 foi. 10 borregos. Tava vendo, gente, um borreguinho com menos de uma semana tava aqui, ó, comendo sal. Menos de uma semana. Quer dizer, já começa lambendo sal, já vai matando o verme de novinho. As ovelhas, gente, que nascem aqui, eu fui vacinar elas, dar remédio de verme e anemia. As que nascem aqui, o olho é da cor de uma beterraba, porque desde novinho eu vim ajeitando. É difícil um ter o olho branco. Ó, essas marrom aqui, não, essa aqui não. Mas tem um bocado aqui que já é das magrinhas que chegou, que engordou. A maioria aqui, dessas aqui, foi das magrinhas que chegou. Porque estão tudo paridas, gente. Aí quando vinha o resto eu tranco. Olha como é bonito e limpo, né, gente? Limpeza, Deus amor. Aquelas duas ovelhas DOP, gente, que pariu de dois. Elas em um ano deram cada uma 4 borregos, deram 8. Aí teve uma que a mãe desse borrego. A mãe desse borrego aqui, ó, ela, eu achei ela morta lá perto do tanque de água. Ou foi cobra que mordeu, elas bebeu água. Ou foi cobra, ou foi maniçoba. Assim aí, juntei os trumos, botei aqui, ó, fazer um arrumo, ó. E aqui, gente, eu vou encher de pornúncia aqui. Pornúncia, gente, pra quem sempre pergunta, o que é pornúncia? É um cruzamento de maniçoba com mandioca. Aí dá uma árvore que batizaram o nome dela de pornúncia. Mas em Flávio. Isso aqui, gente, é palma. Que duas vezes por semana a gente tira leite da vaca branca, de asa branca. Aí a gente bota essa palma aqui no saco. Aí no dia que enchi que era bezerra, ela não sai da porta. Ela se aumenta demais. Aí a gente corta a palma pra ela, porque ela não sai da porta, não. Uma, duas vezes por semana a gente tira leite. E o resto eu deixo todo limpar a bezerra. Tô encabrechando a bezerra, deixando no jeito. Olha, gente, esse borreguinho nasceu um dia desse, olha o tamanho. Flávio, vem cá. Eu tava dizendo aqui, esse borreguinho nasceu um dia desse, olha o tamanho. É. Né, rapaz? Santinês, né? É. Ei, oi. Deu trabalho de achar? Não, ainda falou mais. Ei. Porque chovendo assim, ela se esconde dentro. Eu já puxar uma pequenininha lá dentro secada, aquela da culó, ó. Tá vindo lá dentro do secado. É que nós tava plantando a pornuça, aí não deu pra ir, não. Foi. Mas amanhã eu pego ela tudo. Notou alguma coisa diferente ou não? Notei, o curral tá mais limpo, né? Flávio, aquele borreguinho preto tá mancando, é a bicheira no pé, viu? Eu vou pegar ele. Eu já botei remédio. Vou te mostrar qual é. Por isso que tava mancando, rapaz. Aquele que nós estouramos o negócio, foi?
Nós toremos. Não é daquele não, é do outro. Do outro. Do que rasgou a barriga, deve ter sido no arame. Sim. Mas vai ter sorte não, né? É do e ver ele. É o que os cascos, aquela uva ali, eu peguei lá dentro do secado, é o casco mole. Mole, aí no modo da chuva. É modo que se acumula água. É, aí tem que ser um curral certinho. Eu criava bode, gente. No meio dos matos, meus bodes dormiam no mato, Flávio. E os bodes tudo em tinha o casco mancando, as cabras. E cabra só dorme em lajeiro. É porque devido à umidade, né? Aí os bichos aqui é difícil chover. Aí quando chove, né? Encerrar esse vídeo tá bom, né? É. Pra ficar famoso demais. Tô famoso. Se inscreva no canal de Flávio Cagacela, gente. É o canal dele, viu? Ele vai melhorar. Na hora que nós, ele só não tá com tempo de ajeitar o canal dele mesmo ainda e fazer vídeo mesmo, porque nós estamos muito ocupados com essas bicheiras. Aí, né? Todo dia de tarde a gente pra cá, nós só saímos de noite daqui. Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe os vídeos.